Em uma importante parceria público-privada, o governo do estado de Mato Grosso do Sul recebeu a doação de respiradores mecânicos e equipamentos de proteção individual essenciais para o combate ao novo coronavírus. Nós buscamos criar uma rede de solidariedade com todas as empresas do Mato Grosso Sul. E o que nós estamos vendo aqui hoje é o resultado disso. A empresa Suzano fazendo a doação dos 15 ventiladores mecânicos e também de 80 mil máscaras, nesse momento 20 mil que chegaram, para os profissionais de saúde. Oito desses equipamentos vão para Três Lagoas e sete vão para o Hospital Regional aqui de Campo Grande. Isso nos ajuda e muito para que a gente possa fazer o enfrentamento da Covid-19 aqui no estado. Governo do Estado de Mato Grosso do Sul, presente, responsável e transparente. Bom dia, hoje, dia 21 de abril de 2020, dia do Tiradentes. Quem primeiro lutou pela, pela liberdade, pela independência do Brasil, a quem eu faço aqui as minhas reminiscências, ou seja, mando a saudação especial para todos aqueles que lutam por um Brasil cada vez mais independente. Estou aqui com a nossa secretária adjunta, Cristine Maimone, para falarmos hoje sobre o novo boletim do coronavírus. Essa é a 32 segunda live e mostra claramente a disposição que nós tivemos desde o início de mantermos todas as informações publicizarmos e democratizar tudo aquilo que o governo do estado através da secretaria de estado de saúde está fazendo no combate ao coronavírus em mato grosso do sul quero aqui dizer da minha alegria a alegria que foi compartilhada por toda a equipe da secretaria de estado de saúde e do hospital regional, ontem, na alta do Sul Edgar, que saiu da UTI, foi para a enfermaria, um paciente que ficou 27 dias internado. E aqui no Mato Grosso do Sul, a gente sabe, pelos dados levantados, que tivemos 17 pacientes em UTIs. Sete deles já tiveram altas, ou seja, já saíram de UTIs. Isso é motivo de alegria. E nove ainda permanecem em UTI, sendo que um caso de, que está internado em Dourados é de um paciente do Paraguai, então é computado como caso do país vizinho aqui, que é um médico que está com o coronavírus internado numa unidade lá em Dourados. Temos alguns casos ainda graves pacientes com mais de 30 dias. Mas a média dos pacientes em UTIs do Mato Grosso do Sul está em cerca de 19 dias, e essa é uma média também que varia muito país por país e estado por, por estado. Geralmente entre 14 a 21 dias, ou seja, entre duas a três semanas, os pacientes críticos permanecem em UTIs. Por isso é importante a manutenção do isolamento social. Porque ainda no Mato Grosso do Sul nós estamos no processo de construção de leitos de UTIs. Nós queremos avançar, como eu já disse antes, das 513, dos 513 leitos de UTIs existentes no Estado, entre leitos públicos e leitos privados, nós queremos adicionar, ou seja, agregar 211 novos leitos de UTIs e estamos trabalhando intensamente. E nessa semana mesmo, já tivemos boas notícias. E quero acreditar que até o final do mês nós teremos à disposição da população do Mato Grosso Sul cerca de 711 leitos de UTIs é, novos, ou seja, de todo o conjunto, para atender a nossa gente. 211 leitos novos, acrescido aos 513 já existentes. Quero passar aqui imediatamente para a secretária de junta, para que ela possa falar hoje sobre o novo boletim. E depois nós vamos responder as perguntas que nos chegam, para que possamos informar e possamos dirimir dúvidas das pessoas que nos ligam, da imprensa e principalmente dos internautas que acessam esse nosso site. Obrigada, secretário. Bom dia a todos. Bom dia a todos que estão aqui presentes. E bom dia a você também que nos acompanha diariamente. Hoje, os dados que nós temos do boletim foram compilados até as 10 horas da manhã do dia 21 de abril de 2020. Então, nós temos casos notificados 1.271. Casos em investigação, cujas amostras estão em processamento, 45. Casos confirmados, 173. Casos descartados, 1032. Casos excluídos, 21. Infelizmente, computamos mais um óbito no município de Três Lagoas, completando seis óbitos no estado de Mato Grosso do Sul. Ah, no acompanhamento da nossa curva, vocês podem observar que ela continua ascendente, é, talvez um pouco mais lentamente, que pode ser devido à colheita de um isolamento social de 15 dias atrás, né? mas mesmo assim ela continua ascendente, com mais dois casos de ontem para hoje, completando o número de 173 casos confirmados. Os casos confirmados foi um senhor de 89 anos do sexo masculino de, do município de residência Chapadão do Sul que é um contato de caso confirmado encontra-se em isolamento domiciliar. O outro caso é de Campo Grande, sexo feminino, 31 anos, é contato de caso confirmado encontra-se também em isolamento domiciliar. É bom relembrar a você, ouvinte, telespectador que nos assiste, né, que você compreenda que as notificações elas são de acordo com o município de residência. Então, às vezes, nós temos pacientes de outros estados que se encontram internados, como já tivemos no Hospital de Ponta Porã, mas que não computam nos nossos quadros. É, o nosso óbito. É do município de Três Lagoas, do sexo masculino, 87 anos, não identificado nenhum vínculo, né? nenhum contato de caso confirmado. E a situação do paciente de comorbidades era a presença de hipertensão e diabetes. Situação atual dos casos confirmados: 173 casos confirmados. 60 em isolamento domiciliar, 70 finalizaram a quarentena e estão sem sintomas, 21 internados, sendo 11 em leitos públicos, destes, 3 em UTI, e 10 em leitos privados, sendo destes, 6 em UTI, 16 em auto-hospitalar e 6 outros. A mesma proporção, que é uma tendência. Entre os sexos masculinos e feminino, com pequenas oscilações, sempre com uma pequena predominância do sexo feminino. E a nossa tendência continua sendo uma tendência nacional de casos na faixa etária de 30 a 39 anos, né? com 31,2% dos casos. A distribuição dos casos geográficas, para que vocês possam analisar aquele movimento da interiorização. Então, nós temos já municípios pequenos, com bastante número de casos, e para isso nós fizemos uma prospecção da incidência dos casos confirmados. Então, quando a gente olha para. Para esses dados, da incidência dos casos confirmados, o que, que nós estamos fazendo? Nós estamos fazendo da quantidade de casos confirmados por 100 mil habitantes. Então, se Sonora tivesse 100 mil habitantes, ela teria 57,1 casos da doença. O que, que isso significa? Significa que municípios pequenos, com grande número de casos eles demonstram maior risco da doença. Então, Sonora, Bataiporã, Chapadão do Sul, Nova Andradina, Alcinópolis, Paraíso das Águas, Selvírias a, e os demais municípios. A partir do aumento do número de casos, nós podemos fazer uma prospecção é, em relação à incidência, que são números epidemiológicos, de quantidade de casos confirmados por 100 mil habitantes. Então, essa é uma dica para que a gente continue, embora o número de casos de hoje tenha sido um número menor, mas que a gente continue com toda o nosso isolamento social, com o nosso uso de máscaras na rua, saindo somente quando necessário, a lavagem das mãos e. É, principalmente a etiqueta respiratória. Né? Então, são esses dados, doutor Geraldo, mais um dos motivos para o alerta à população para manter as recomendações da Secretaria de Estado de Saúde. Então, a leitura do boletim de hoje nos aponta um novo óbito lá no município de, no município de Três Lagoas, o que, é, o que a gente anuncia com pesar. Mas, ao mesmo tempo, a gente chama a atenção da população para a questão do isolamento social. Nós estamos vivendo um dia de feriados, feriados prolongados, ou seja, sábado, domingo, segundo e terça, comemoramos hoje o dia de tiradentes, dia importante na história do Brasil. E hoje, logicamente, o isolamento é maior, porque feriado as pessoas ficam mais em casa. Mas nós precisamos, de, nos, dias da, da, nos dias da semana, temos a compreensão que a curva de adesão ao isolamento social está muito relacionada ao número de casos. Só que esses casos só vão acontecer depois de 14, 21 dias. Então, nós chamamos a atenção. Para que para esse, esse apontamento, que é importantíssimo, Já ficar em casa ainda é o melhor remédio, a melhor vacina que nós temos para o enfrentamento do Covid-19 aqui no Mato Grosso do Sul. Estamos trabalhando atentamente para que na próxima semana a gente inicie. O Drive True que nós anunciamos há poucos dias atrás, aqui em Campo Grande está sendo um sucesso. Todos os dias da semana, inclusive nesse feriado, estão, está funcionando. Já coletamos mais de 400 amostras de, no Drive True, entre as quais é, 10 deram positivos, 10 deram positivo, mais precisamente 418 amostras. Dez foram positivados. Então, mostra que essa ferramenta está sendo muito importante. Dourados é a cidade que nós queremos iniciar três dias por semana, possivelmente segunda, quarta e sexta, com a colaboração do Corpo de Bombeiros Militares, lá de Dourados, colaboração também da Secretaria Municipal de Saúde, e vamos trazer esses exames para serem feitos aqui em Campo Grande, no Sem, enquanto viabilizamos, vamos viabilizar depois uma parceria com o FGD para que as máquinas que existem na universidade, elas possam ser disp é, disponíveis, possam ser disponibilizadas para que nós possamos fazer lá em Dourados mesmo a leitura desses testes. Depois nós haveremos de ir para Três Lagoas e já estamos em entendimento com a Secretaria Municipal de Saúde de Três Lagoas para que a gente faça pelo menos dois dias da semana lá em Três Lagoas e os, os exames serão encaminhados aqui para lá sem. Três Lagoas nós queremos fazer na terça e na quinta e vamos construir essa logística para que nas principais cidades do estado nós tenhamos os testes convencionais. Esse nós temos um número bastante expressivo e, e também já garantimos. A compra de milhares de outros testes e vamos ter uma remessa nova que deverá chegar essa semana. E, e vamos buscar, inclusive, essa remessa lá no estado do Rio de Janeiro, na Fiocruz, para que nós tenhamos um número bastante expressivo de testes aqui no Mato Grosso do Sul. E ampliando essas, essas, essa testagem, nós haveremos de ter condições de poder fazer, logicamente, intervenções mais pontuais para o combate ao Covid-19 aqui no estado de Mato Grosso do Sul. Queremos também, é, que nessa semana, fazer a visita em alguma cidade do estado para verificarmos em loco como está a construção dos leitos de UDIs nesses municípios. Veremos de ir na região do Bolsão ainda essa semana. É, estamos programando a ida em Três Lagoas, Paranaíba e Costa Rica. E tão logo a gente... Defina os dias e, o logo, e a data, a gente vai dar uma publicidade, mesmo que essa ida vai ter que ser feita com todas as recomendações que nós estamos dirigindo à população. Vai ser uma ida, uma ida para o secretário e a secretária de saúde do município, e no máximo o prefeito ou a prefeita, estarem presentes para a gente poder mostrar para a população o que está sendo feito em cada cidade do nosso estado no combate à COVID-19. Passo aqui agora a responder aos questionamentos que nos chegam para que a população mais uma vez seja informada de tudo aquilo que nós estamos encaminhando pela Secretaria de Estado de Saúde e pelo governo do estado. A primeira pergunta é da Rosenilda Pereira. Algum dos casos curados que terminou o quarentena em Quarentena em Mato Grosso do Sul, voltou a ter sintomas ou piorou o quadro, como vemos em outros lugares? Não temos nenhum caso que voltou a ter o quadro, mas há alguns indicativos em alguns países do mundo que pessoas que tiveram Covid voltaram a ter quadros, o quadro novamente de Covid. Então, esse tem feito, tem vários estudos é, em vários países e aqui, aqui no Brasil ainda não temos um estudo. A, a, pormenorizado sobre a situação e esperamos que depois alguns é, pesquisadores o façam para mostrar se as pessoas que tiverem Covid podem ter de novo essa doença. A segunda pergunta da Roseli César: Na sua visão, houve o achatamento dos casos? Sim, houve. Mato Grosso do Sul está controlável na medida em que tivemos uma adesão no início. De isolamento social muito forte aqui no estado. Infelizmente, nos últimos tempos, nós estamos vendo um afrouxamento por parte da população desse isolamento social e, logicamente, tenho absoluta certeza que nós vamos pagar muito caro nos próximos 20 a 30 dias. A Rosângela Monteiro quer saber: os óbitos que tiveram aqui no estado, foi usado hidróxico-cloroquina hidroxic nos pacientes? Nós temos hidroxicloroquina para os pacientes do Mato Grosso do Sul. A prescrição é feita pelo médico assistente. Está à disposição um estoque bastante é, grande de hidroxicloroquina aqui no estado e de antibiótico para, caso haja associação, serem usados nos pacientes, desde que prescrito e com consentimento do paciente e da família do paciente. A Mônica, da TV Morena. A previsão da SES era começar os testes rápidos e de biologia molecular essa semana em Dourados. Está confirmado? O labo laboratório da UFGD já está preparado? Nós queremos iniciar na, na próxima semana. Os treinamentos deverão ser feitos nesse, nesses últimos dias dessa semana, já que tivemos um, os feriados que prolongaram até. Até terça-feira, até hoje, a partir de amanhã, vamos fazer o treinamento e deveremos iniciar a partir da próxima segunda-feira, com testes convencionais, que é o teste RT-PCR, que é o padrão ouro no diagnóstico Covid-19. Testes rápidos já foram encaminhados para dourados, deverão ser usados em profissionais da área de saúde e da área de segurança pública e em pessoas que, que convivem no mesmo ambiente. Que, que o pessoal da saúde que o pessoal da, que o, e com o pessoal da segurança pública. E hoje o Ministério da Saúde, nos últimos dias, também tem apontado que esse teste rápido pode ser feito também em pacientes após o sétimo dia, pacientes acima de 60 anos de idade. A última pergunta da Ivone Costa. Por que Dourados não tem hospital de campanha? Nem Dourados, nem Três Lagoas, nem Corumbá tem um hospital de campanha. O único local que tem hospital aqui de retaguarda é Campo Grande. Em Dourados, nós queremos transformar o hospital que já está quase concluído, que é o Hospital da Mulher e da Criança, em hospital de referência para o atendimento dos, dos casos de COVID-19 lá na cidade. Estamos tendo uma parceria muito forte com a Secretaria Municipal de Saúde, colocamos dois servidores da secretaria para ajudar na montagem do centro de operações emergenciais de Dourados e de construir todo o fluxograma do atendimento ao, ao COVID-19 naquela região. E encaminhamos recursos importantes para Dourados, é, além de insumos que nos chegam, EPIs, e temos certeza absoluta que o número de leitos que a gente já fez contratualização e que precisa da da acreditação do Ministério da Saúde, é, vão ser suficientes nesse primeiro momento. Nós, nós temos dez leitos no Hospital da Vida, de UTIs, para os pacientes de Covid-19, dez leitos no Hospital Evangélico e cinco leitos no Hospital Santa Rita. Além dos leitos clínicos que nós contratamos também no Evangélico e no Hospital Santa Rita. Se acaso for necessário ampliarmos, nós esperamos nessa semana a definição do Ministério da Saúde e do Ministério da Educação e parceria com a Universidade Federal da Grande Dourados. Resolvemos é, a questão do Hospital da Mulher e da Criança. Se conseguimos a, essa resolução, nós podemos ter até 66 leitos entre leitos de clínicos e leitos de UTIs. Para atendimento no Hospital da Mulher e da Criança, que é uma obra que está bastante avançada e que certamente seria muito melhor fazê-la funcionar, mesmo antecipando a sua inauguração, para atendimento do COVID-19, do que montarmos o um hospital de campanha, um hospital que muitas vezes tem custos elevadíssimos e, e não resolve é, muito a situação dos pacientes mais graves, porque o TI tem que ter espaços adequados para que elas sejam instaladas. Quero, mais uma vez, agradecer a todos, não há mais perguntas, e chamá-los para amanhã, dia 22 de abril, no mesmo horário, às 10h30, para o um novo boletim do coronavírus. E aproveitar, agradecer a todos os envolvidos, agradecer àqueles que estão trabalhando é, nos feriados, Principalmente o pessoal da área de saúde, que tem devotado a sua vida para o atendimento à vida de todos os sul-mato-grossenses. Aliado àqueles que nos dão uma força muito grande, que é o pessoal da segurança pública. Vi hoje os números das nossas barreiras sanitárias, bastante expressivo. Mais de 104 mil carros foram parados, milhares de pessoas foram feitas a triagem nas 13 barreiras sanitárias que há dentro do Estado, além do aeroporto, e muitos, essa checagem deu um resultado bastante positivo na triagem, as pessoas estão sendo acompanhadas de perto, isso mostra que o Serviço de Saúde no Mato Grosso do Sul está dando respostas muito positivas ao enfrentamento da Covid-19 aqui. Então, meu agradecimento especial e pedir mais uma vez a você que está nos ouvindo a sua colaboração. Se quisermos ter a até o presente, se temos até o presente momento a doença controlável aqui no Mato Grosso do Sul, se quiser mantermos esse controle, é preciso ter a colaboração daqueles que nos estão ouvindo, assistindo nesse momento. A participação de vocês é fundamental para que nós possamos ganhar essa guerra. Fique em casa. Esse é o pedido do secretário estadual de saúde, de toda a equipe de saúde. E vocês valorizam aqueles que estão hoje trabalhando 24 horas por dia para salvar a vida de vocês. Um abraço, meu muito obrigado. Em uma importante parceria público-privada, o governo do estado de Mato Grosso do Sul recebeu a doação de respiradores mecânicos e equipamentos de proteção individual essenciais para o combate ao novo coronavírus. Nós buscamos criar uma rede de solidariedade com todas as empresas do Mato Grosso do Sul. E o que nós estamos vendo aqui hoje é o resultado disso. A empresa Suzano fazendo a doação dos 15 ventiladores mecânicos e também de 80 mil máscaras, nesse momento 20 mil que chegaram, para os profissionais de saúde. Oito desses equipamentos vão para Três Lagoas e sete vão para o Hospital Regional aqui de Campo Grande. Isso nos ajuda em muito para que a gente possa fazer o enfrentamento da Covid-19 aqui no estado. Música Governo do Estado de Mato Grosso do Sul, presente